Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esse tema, a arte da contemplação. Então, nós vivemos em uma sociedade ansiosa e consumista, e raramente desfrutamos das belezas da vida. Não contemplamos o que nos rodeia, que estão a toda parte para embelezar o nosso dia a dia. E o retorno não é fácil, pois contemplar o belo é uma conquista, um treinamento contínuo da nossa sensibilidade. Procuremos educar a sensibilidade para percebermos o belo escondido em cada coisa, mesmo nas coisas que não apresentam beleza. Contemplar o belo é educarmos as emoções para fazermos delas pequenas coisas um espetáculo aos olhos. É fazermos de cada momento uma vivência mágica. Contemplar o belo é educarmos a sensibilidade para entendermos que as gotas da chuva irrigam as flores e as gotas de lágrimas irrigam a existência. Contemplar o belo é desvendarmos as coisas lindas, singelas e ocultas que nos rodeiam. É descobrirmos o sabor da água da brisa no rosto, o aroma das flores e o balançar das folhas sob as orquestras do vento. Apreciar o belo é enxergarmos que a imagem não revela o que percebemos e que os sons não traduzem o que nós ouvimos. Apreciar o belo é vivenciarmos suavemente, ainda que sobrecarregados de responsabilidades. Apreciar o belo é termos um romance com a vida. É fazermos poesia com a vida, sem escrevermos palavras. É vermos com os olhos do coração. Nós ainda achamos que contemplar o belo, na realidade, é apenas admirar o belo em alguns momentos. Essa arte de contemplar o belo é mais do que admiração. Superficial é o respirar o belo, sentir o sabor mais profundo, é o bálsamo para o prazer de viver. Que possamos refletir sobre isso e entendermos que nós vivemos num planeta lindo, não é? Que Jesus preparou para nós. Mas nós não temos assim essa capacidade de estarmos observando as coisas com um olhar mais profundo em tudo que encontramos no nosso dia a dia. Então é muito importante que a gente comece a contemplar essas pequenas coisas que surgem assim em torno de nós, para que a gente possa saber, né, que estamos aqui não para sofrermos, mas sim para estarmos percebendo essa beleza que temos em torno de nós e para sermos felizes. E assim nós encerramos a nossa reflexão de hoje. Gratidão a todos. Amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus assim nos permitir.